Ana Duick veio até o quiosque da praça, onde foi realizado a formatura de duas turmas de línguas do Círculo Cultural Bella Italia. Então fique conosco e confira essa noite super especial. Buonasera, hoje é uma grande, é um grande dia de festa para nós, porque temos duas turmas desta Associação Cultural Italiana do Rio Grande do Sul, de Porto Alegre, com sede na capital, que são duas turmas razoáveis, consideráveis, que estão concluindo o curso de italiano. A CIRS é um ente que comemorou nessa semana justamente 25 anos de fundação e se ocupa da língua italiana, para divulgar, para promover, sobretudo o ensino da língua italiana. Então, nós, professores, somos formados, tivemos muitas oportunidades também de assistirmos aulas, participarmos na Itália dos nossos cursos de formação, bem como aqui. E estamos justamente já há mais de 10 anos, eu então no caso 20, mas somos um grupo de professores que estamos nos empenhando com essa atividade. É um prazer enorme, não é, desempenhar essa tarefa, essa função de coordenação regional, e porque nós temos a nossa região que poderia ser denominada uma região fértil, uma região muito linda. Sem dúvida, poderíamos pensar que aqui seria essa região mais da cultura alemã, mas ao invés, os italianos realmente estão de parabéns em Santa Cruz, justamente com o Círculo Cultural Bella Italia, que está às portas da inauguração de uma nova sede social. Então é uma grande honra estarmos aqui, trabalhando também em Santa Cruz. O meu envolvimento com o Círculo começa desde o dia da fundação do Círculo. Eu faço parte da fundação e venho de lá, fui tesoureira, participei em vários departamentos e estudo italiano desde 2002, comecei a estudar o italiano. Já participei de uma formatura em 2005, que era da segunda turma do curso de italiano, eu fiz a minha formatura, que era, na época se fazia formatura no livro 6 e agora existe uma formatura de um nível mais avançado, que é o livro 8. Que é esse que eu estou fazendo agora, então, uma segunda formatura no curso de italiano. Mas assim, italiano é uma língua apaixonante, é uma cultura maravilhosa, que eu já fui à Itália duas vezes, já participei de um intercâmbio em 2013 e um outro em 2015, quando eu levei um grupo de pessoas daqui de Santa Cruz, envolvidas nessa paixão pela italianidade, por conhecer e fazer uma vivência na Itália. Foi uma experiência fantástica, a escola oferece um programa que atende às aulas de italiano e às viagens, tem passeios incluídos e atividades culturais que eles oferecem. Existem várias escolas na Itália que fazem essa modalidade e a que eu participei é a EduLingua. É uma escola em San Severino Marche, é uma escola fantástica, assim. Então, são essas coisas que nos envolvem e quando a gente vê, não consegue parar de estudar, porque já estou inscrita para continuar na conversação. Tânia, parabéns então por esse teu envolvimento, por esse amor pela Itália. Muito obrigado e um ótimo jantar a vocês. E uma ótima formatura, né? Que venham próximas. Que venham próximas. E que mais pessoas venham estudar o italiano e possam participar de momentos tão gostosos e agradáveis como este. Que são momentos únicos, todos os momentos muito especiais, o envolvimento com a cultura italiana, ele propicia a gente a conhecer não só a história da Itália, mas também assim, é a língua, é a cultura, é a arte, é um fascínio total. Gastronomia, então, não falta.
Marcelino, eu quero que tu me fale mais ou menos como é que funciona, quantas turmas tem, quantas estão se formando na noite de hoje, e essa formatura ocorre uma vez ao ano. Eu quero que tu me fale um pouquinho como é que funciona. É uma das coisas que foi fundado, né, a escola, né, de italiano juntamente com o Circo Cultural Bela Itália. Então, desde o primeiro ano, há 14 anos atrás, né, paralelo ao Círculo Bela Itália, também se formou essa parceria a nível de Estado, onde os professores são vinculados ao Estado para ministrar essas aulas de italiano. Todos os anos nós abrimos turmas de italianos no primeiro semestre e no segundo semestre. Só que é claro que é preciso uma sequência de todos os alunos, e por isso que acontece uma formatura por ano. Queira ou não queira, lá num determinado espaço de tempo vai aglomerando e fica uma turma só. Por outro lado, nós temos hoje mais de 80 alunos, né, que são 8 livros, são 8 semestres para se formar com a parte teórica e a parte prática, né, do italiano. E a gente fica muito contente, porque queira ou não queira, as pessoas que buscam, né, a cultura italiana, falar italiano, entender italiano, são pessoas que têm as suas origens, algum antepassado, algumas pessoas ligadas a essa terra, da onde muitos e muitas pessoas vieram para cá. Né? E nós, então, em Santa Cruz do Sul, onde é uma terra tipicamente germânica, né, termos esse segmento, essas pessoas que buscam essa identificação, para nós do Círculo é muito gratificante. E Marcelino, eu vi o pessoal falando que eles viajam. Todas as turmas viajam até a Itália para ter esse envolvimento maior com a língua? Porque a gente procura já definir de um ano para o outro, né, o mês que se vai levar e até certo ponto unir esses alunos que querem e têm até certo ponto condições também de fazer essa viagem para a Itália e lá permanecer um espaço de tempo com essa conversação. Então já está definido para o ano que vem já, então quem quiser, independente do grau de instrução que ele está. Claro que os 3, 4 primeiros semestres, dependendo como é que ele está na conversação de italiano, talvez não seja o ideal, mas depois do 3º, 4º semestre, né, essas pessoas se juntam. E a gente diz assim, aonde que a gente fica falando italiano todos os dias, todas as horas, certamente se aprende mais. Eu estou com a Fabiana, que então vai nos falar um pouco do envolvimento com a língua italiana. Bem, eu comecei a estudar o italiano porque minha família é de descendentes de italianos e eu tinha muito interesse, muita vontade de aprender. Com o passar do tempo, o italiano se tornou muito importante para mim porque começou a se envolver com a minha profissão. Então eu acabei conseguindo uma bolsa e fazendo pós-doutorado na Itália e nesse momento foi muito importante conhecer, dominar a língua, porque eu pude estudar, ler e frequentar a universidade e em função principalmente de conhecer o italiano. Bom, Fabiana, então vamos encerrar a entrevista, mas eu quero um favor, que tu chame o segundo bloco em italiano. Ok, dopo di questo momento abbiamo la seconda parte, abbiamo prima le pubblicità e dopo la seconda parte della laurea del corso di italiano.